bem, senhoras e senhores. Vamos aí para o próximo combate, categoria até 75 quilos. Davidson Cristiano Melo, da Academia Med Dog Team barra Grace barra Santinês, vai lutar aí contra Luiz Henrique Ribeiro Melo, da Academia Mamute Team, aqui de Contagem. Vamos para o combate. Tá valendo. O Davidson está com a tornozeleira azul e o Luiz Henrique está com a tornozeleira vermelha. O Davidson está de camiseta e o Luiz Henrique está sem camiseta. Estão aí os dois atletas medindo força no centro do octógono. Opa, consegue um single leg ali agora o Davidson Cristiano. Consegue colocar as costas do Luiz Henrique no solo. Dentro de sua guarda, Luiz Henrique vai mantendo ali o seu adversário, o Davidson Cristiano. Ganhou o braço esquerdo ali, esgrimou, tirou o braço dali. Continua o Davidson dentro da guarda do Luiz Henrique. Guarda fechada do Luiz Henrique. Abriu a guarda. Tentou dar uma escalada, foi por cima. Olha o triângulo. Já conseguiu passar a sua perna direita já sobre o ombro do Davidson Cristiano. Tentou colocar por cima. Vai encaixar o triângulo. Está ajustando a posição ali o Luiz Henrique. Consegue uma linda finalização, Luiz Henrique, para cima de Davidson Cristiano. Um triângulo sensacional de Luiz Henrique. Linda vitória, ele está emocionado. Que vitória sensacional. No primeiro round, coisa rápida, vitória de Luiz Henrique. Sendo assim, vitória por finalização, triângulo, yeah!